Oi gente, tudo bem com vocês? Vamos dar início para mais um vídeo aqui no nosso canal. Vídeo de hoje tem muita coisa e uma delas que vocês já viram aí no título do vídeo, vou dar uma atualizada para vocês de como está o meu cantinho do café. Eu ganhei dois presentinhos e coloquei no meu cantinho do café. Vou mostrar para vocês como que vai ficar tudo bem arrumadinho. E hoje, ó, sem por falar nisso, vídeo de hoje é faxina nas janelas internas, né? Hoje eu vou limpar tudo aqui as janelas internas e outro dia eu vou limpar janelas externas, né? Como vocês já estão me acompanhando aí faz muito tempo, sabe que eu tenho, ó, muitas janelas aqui em casa para ser limpa. Então eu divido a limpeza, né? Faço um dia limpezas internas, no outro externas. E as externas, por falar nisso, tá precisando, só que tudo a gente vai vendo conforme o tempo, né? Dia de passar roupa também, tenho muita coisa para compartilhar. Esse vídeo tá recheado de um conteúdo muito bacana. E sem falar também que eu vou compartilhar com vocês o nosso almoço aqui de casa, que eu gosto muito de sempre estar mostrando para vocês. Se você ainda não tá inscrito aqui no nosso canal, aproveita agora, se inscreve, compartilha o vídeo para nos ajudar o YouTube recomendar meus vídeos para outras pessoas também. Então deixa já um super joinha no começo do vídeo. Isso ajuda muito mesmo, gente. Você pode pensar que não, mas é através do like de vocês e da visualização dos meus vídeos, o YouTube vai recomendando meu vídeo para outras pessoas também. Vídeo de hoje tem muita coisa, então bora para mais um dia e eu vou começar já atualizando vocês aqui no cantinho do café. Então vem com a nega que eu vou mostrar tudinho para vocês. Bom, vou começar já mostrando o meu cantinho do café reatualizado, né, de cara nova, repaginado, como vocês quiserem falar. E vou contar sobre os dois presentinhos que está aqui, que eu ganhei de duas amigas minhas. Então, eu vou começar falando assim, ó, esse quadro, eu mudei ele recentemente. Eu sempre tô trocando o quadro que fica aqui, né? Daí, essa parte aqui fica a garrafa de café, um pote de vidro com biscoitos. Fica aqui também açúcar e também tem o leite em pó. Algumas colherzinhas, né, para quem quiser adoçar. A gente não tem costume de adoçar o café aqui em casa, mas se chegar uma visita também já tá ali arrumadinho, né? Hoje eu coloquei aqui também um pouco diferente. Isso daqui que eu já vou comentar sobre quem me deu de presente e esse daqui também. Então, meu cantinho do café ficou dessa forma. Eu super amei o jeito que eu dei uma modificada nele. Então, vou começar falando sobre isso aqui. Eu ganhei essa moldura, cantinho do café, da Patrícia. Miga, beijo pra você. Tinha a opção de deixar assim também, sabe? De pezinho aqui na parte aqui do ladinho, se eu quisesse deixar. Ou tirava essa parte, porque de encaixar, ó. E eu gostei desse jeito aqui, ó. Eu acho que super amou. Super, como diz, né? Ficou muito bonito, combinou, ficou bem bacana esse jeito, então eu amei. Olha só que lindo. Esse aqui foi da Patrícia, então. E esse daqui, gente, eu ganhei faz esses dias aí, ó. Foi exatamente no sábado. Eu ganhei essa gracinha aqui da Iris. Iris, beijo pra você também. Olha que lindo que ficou. É um cadozinho de café. Olha que graça. Daí eu aproveitei e coloquei aqui do ladinho do café solúvel, que eu sempre deixo aqui no meu cantinho do café também. Peguei essa xícara, que é uma das menorzinhas que eu tenho. Na verdade, eu tenho uma outra que é um tico de nada, né? Só que não ia dar certo aqui. Então, coloquei aqui do ladinho e ficou muito combinando. Ficou muito lindo demais. Então, grande beijo pra Patrícia, que me deu esse. E pra Iris, que me deu esse. Tá aqui, ó, amigas, ó. Tá aqui no meu cantinho do café. Então, gente, eu quis compartilhar com vocês hoje o meu cantinho de um jeito mais atualizado. Essa xícara aqui, como o Natal já tá aí, né? Como diz, perto já, muito perto. Eu coloquei essa xícara aqui. Eu tenho outras dessa, então hoje eu quis colocar essa pra mudar um pouquinho. Então é isso, meninas. Cantinho do café de cara nova. Gente, vamos começar a limpar os vidros. Devo dar uma dica já no comecinho aqui para vocês, tá? Eu já preparei tudo que eu vou precisar para poder limpar meus vidros. Peguei aqui, são duas camisetas velhas que eu tenho, tá?
Eu gosto muito de limpar os vidros com camisetas. Então, eu já peguei uma para lavar os vidros e essa daqui para lustrar. Eu sempre uso esses tipos de pano assim, tá? Então, uma para poder limpar os vidros e essa daqui para poder lustrar. Uma faquinha, eu gosto desse tipo de faca aqui para poder limpar os cantos aqui da janela, esses cantos aqui. Porque senão não fica limpo, né? Não adianta só a gente vir aqui, lava o vitrô e não adianta, não fica bem limpo, né? E para nossa misturinha, como sempre, vinagre. Esse vinagre eu sempre falo, vinagre de álcool. Não pode ser aquele que tem, que nem tem de maçã, esse tipo de coisa não dá certo, tá? Tem que ser esse daqui. O jeito que eu limpo, tá? Um bom multiuso para poder limpar ou detergente. E álcool também. Eu misturo sempre esses três aqui. Quantidade, não sei dizer, porque assim depende muito do tanto de água, depende tudo, né? Então eu aconselho vocês fazer assim. Se estão com balde, pega. É um jeito bem simples de fazer. Vocês estão ali com o balde, faz isso aqui em volta dele. O vinagre, mesma coisa. Assim. O multiuso e o detergente não pode exagerar, porque senão você vai deixar o seu vidro borrado, tá? Mesmo que você venha com a franelinha que você escolher, eu não sei ao certo qual tecido que é esse daqui de camiseta, mas para quem souber, esse aqui é um tecido daqueles que não precisa passar. Eu esqueci o nome agora. Esse tecido não precisa passar. Então, eu já deixei sempre um paninho desse jeito para poder limpar. Isso aqui é uma camiseta de algodão, bem surrada. Eu gosto muito, não gosto nem um pouco de comprar pano, ó, cheio de furo. Não gosto de comprar pano para fazer esse tipo de limpeza. E vou falar uma coisa para vocês. Os panos que eu uso para limpar o chão aqui de casa são toalhas que já estão velhas. Em vez de eu descartar e jogar fora, vira pano de chão. É isso que eu faço. Eu não gosto daquele saco, aquelas coisas que a gente compra para limpar. Eu já comprei, não limpa nada, não seca nada. Talvez eu tenha comprado algum que não deu certo. Então, essa é a dica de hoje. Vamos limpar vidro com esses três produtos e água, né? Vamos utilizar também. Cuidado com o excesso de detergente multiuso, tá? E não esquece, para limpar os cantinhos da janela de vocês. Aquelas faquinhas de ponta, às vezes não é muito boa. Eu gosto desse tipo de faca, tá? Eu sempre limpo aqui, porque não adianta só limpar a janela, né? Precisamos limpar os cantinhos também. Bora pra limpeza, que agora eu vou começar, que eu tenho todas essas janelas que vocês sabem que são de dentro. E hoje eu vou limpar aqui dentro, porque eu tenho essas janelas, todas essas janelas da lateral, mas hoje não é dia delas. Hoje é o dia daqui. Já retirei a cortina, ó, dá pra ver que não tem nada. Já tirei a cortina para lavar, porque eu vou colocar uma outra e bora para limpeza. Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tatter my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight. I'm a human being. Cover
than with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life to what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life to what you Terminei a janela, daí eu vim mostrar pra vocês, não sei se vai dar pra ver bem, daí eu tava colocando a cortina aqui no lugar, daí aqui, gente, olha só, é por isso que eu falo pra vocês, ó, dá pra ver bem, ó, a importância de fazer uma mistura boa pra limpar os vidros, sabe? Eu gosto muito de fazer essa misturinha, ó. E daí, passando a franela para poder limpar bem todo o vidro, essa parte aqui, ó, os cantinhos que eu limpo com a faca. Então, sabe, fica muito limpo, muito brilhoso. Eu gosto sempre de fazer esse jeito, não coloco outro tipo de produto. E fica bem limpinho tudo, sabe, ó, bem brilhoso o vidro. É, que nem eu falei pra vocês, faz toda a diferença fazer essa misturinha com álcool, com vinagre, sabe? Fica tudo muito bem limpo. É muito boa essa limpeza que eu faço. Já dei bastante dica aqui no canal, ó. Olha a água a cor que tá. A gente pensa que é só uma poeirinha, né? Mas acaba que fica muito sujo, muito mesmo. Então, eu finalizei os vidros todos limpos. E é isso, eu vou descansar um pouco, que foi bastante vidro e eu ainda tenho os de fora, só que eu vou limpar depois. Tô começando a preparar o almoço nosso e vou mostrar pra vocês o que, que eu vou fazer hoje. Nessa panela aqui eu vou fazer o arroz já primeiro. Temos bisteca, eu acabei de fazer o tempero dela. E hoje temos bistequinha com... Eu vou fritar na banha, até coloquei aqui já pra derreter. Aí vai derretendo a banha ali enquanto eu vou preparando o arroz. Aqui no vapor eu coloquei beterraba. É, que nem eu comentei com vocês em algum vídeo lá, não lembro qual foi, que às vezes eu ralo a beterraba. E às vezes eu faço ela cozida no vapor. Então ela tá aqui, ó. Não deu pra ver, né? Eu já vou mostrar aí pra vocês melhor. Deixa eu pegar a água do arroz. Vou fazer também uma abóbora. Uma abóbora eu ia fazer com bacon, mas ontem na janta eu tinha feito repolho com bacon. Daí eu não quis fazer de novo com bacon, né? Então eu vou fazer uma abóbora.
Já vou colocar a bistequinha ali. Eu fiz um tempero bem gostoso pra ela. Com sal. E especiarias, que tem um pouquinho de pimenta. Um pouquinho de cada coisa, né? Eu não tinha o limão hoje pra fazer a parte junto com o tempero, que eu sempre gosto de colocar. Mas tá aqui, ó. Uma bisteca. Ela tá bem bonita, essa bisteca. E já vou colocar a abóbora também pra cozinhar. Eu vou colocar 3 pedaços e depois eu pego e coloco mais, porque não vai caber na panela. E a bisteca tem que fazer bem fritadinho. Então já vou fazer também a abóbora ali. Com cebola e alho. Então já vou fechar. E aqui o feijãozinho que tá fresco, eu vou esquentar um feijãozinho pretinho hoje. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Daí nessa panela aqui, ó, está a beterraba cozinhando. Agora eu vou fazer já a abóbora também. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Cortei assim em pedacinhos, quadradinho. Acho que eu vou até pegar uma panela menor que não tem muito. E na verdade eu nem faço muita abóbora porque a abóbora é só eu e meu marido que come. Os piá não gostam, né? Daí que nem eu tava falando pra vocês, ó, nessa panela eu peguei até uma menor, porque é bem pouquinho abóbora. Eu coloquei aqui bastante cebola e bastante alho pra fritar. Aqui no vapor, beterraba, bisteca, feijão e arroz. Essa abóbora é muito saborosa ela, tá? Só que nem eu comentei com vocês, o nosso filho não gosta. Ele não gosta mesmo. Daí o esquema dessa abóbora é fazer o seguinte, pouquinha água, porque essa abóbora solta água, então você não precisa exagerar, fecha a panela com um pouquinho de água e vai colocando aos poucos. Esse temperinho aqui, o chimichurri, estou usando ele, tem pimenta, então não vou precisar colocar outra coisa, né? Cebolinha desidratada e depois eu finalizo com a fresquinha, como sempre, e sal. Um pouquinho de sal, daí no finalzinho eu corrijo pra ver se tá precisando de mais ou não, né? Um almoço bem caprichado, bem gostoso. Daí eu vou fazer um suco pra quem quiser tomar. E eu, como de costume, meu marido também, um pouquinho de café pra acompanhar a nossa refeição. Dá pra ver, eu acho, né? Bem pouquinho água. Ó, nem vou colocar tudo, ó. Eu vou fechar a panela e abaixar o fogo. Daí eu vou colocando conforme vai precisando. Porque, que nem eu comentei pra vocês, pra quem não sabe, essa abóbora, eu acho que é a abóbora menina que eles chamam. Até não tenho certeza. Ela solta a água, né? Daí a bistequinha tá aqui fritando. A bistequinha, conforme ela for fritando, eu vou também colocando um pouquinho de água, que nem eu já falei pra vocês. É, assim ela não fica seca. Daqui a pouco ainda não, mas deixa ela fritar. Daí depois a gente vai colocando aos poucos a água. É um jeito que eu aprendi de fazer a bisteca desse jeito e ela não fica seca. Daí a beterraba eu cortei em pedaços assim, ó. Daqui a pouquinho ela já tá pronta, já tá começando a amolecer. Então é isso. Depois eu volto aqui e mostro pra vocês como ficou o nosso almoço. E hoje tem muita coisa pra ser limpa aqui. Hoje é dia de limpar os vidros e passar roupa. Tudo isso eu tenho pra fazer hoje também. É, vou colocar pra vocês assistir muita coisa nesse vídeo. Então, vamos dar continuidade aqui com o nosso almoço. Vou mostrar pra vocês como ficou o nosso almoço de hoje. Acabei de terminar e eu vou abrindo uma por uma das panelas pra não esfriar, tá? Que meu marido ainda não chegou pra almoçar. Aqui o arroz. O feijãozinho que eu falei pra vocês que eu somente esquentei, porque é fresquinho. Aqui a bisteca. Olha que linda a bisteca. Bem temperadinha. No capricho. E eu fiz com banha, né? Que é uma das coisas que dá uma diferença muito grande. Aqui eu tenho abóbora. Bem temperadinha também. E aqui
A beterraba tá quase fria já. Até coloquei nessa tábua que eu tenho de pedra, porque ajuda a esfriar mais um pouco. Daí vocês podem falar assim: ah, mas passa um pouco de água, põe na geladeira. Não precisa, porque já tá quase boa. Daí a temperatura que tá essa pedra aqui, ela já vai chegar no ideal que eu preciso, né? Só vou tirar aqui de perto das panelas que estão quentes. Então o almoço de hoje foi esse. Ótimo almoço, ótima janta para cada um de vocês que estiver assistindo meu vídeo. E eu vou terminando por aqui a parte do meu almoço. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something. And
Bom, gente, roupas passadas. Agora é só guardar lá no guarda-roupa. Terminei de passar tudo. Toma muito tempo passando roupa. É essa parte de camisetas aqui, ó. As outras roupas são tranquilas de passar. Eu separei aqui algumas já para começar a guardar. Deu tudo isso de roupa. Ficou, eu fiquei 1h30 passando roupa. Que nem eu falei para vocês, camiseta dá muito trabalho para passar. Demora mais. E se tiver roupa social, alguma coisa piorou, né? Daí que demora mais ainda. É, mas hoje foi muita camiseta mesmo. Bastante camiseta, algumas calça jeans, bermuda. Mas é isso. Então, finalizei as roupas. E olha, agora eu vou lá guardar cada uma no seu cantinho. Que vocês sabem que eu gosto sempre dessa organização que eu faço, né? E é isso, gente. Chegamos a mais um final de vídeo por aqui. Consegui cumprir com tudo que eu programei para o dia de hoje. Foi muita coisa para ser feita. E por falar nisso, na parte de roupas ali, vocês veem, a gente coloca, né? Não só eu, como muitas meninas também faz, homens também, né? Que trabalham nisso. Dependendo do que a gente está fazendo, a gente usa um aplicativo para poder fazer, na hora da edição do vídeo, colocar um acelerador, né? Por quê? Para o vídeo não ficar mais longo ainda do que já é. Então, nessa parte aqui da roupa, que foi, eu até não me recordo, foi bem pouco colocado, mas em si, dura de uma hora e meia, 2 horas, eu passando roupa, dependendo da quantidade. E hoje teve muita coisa nesse vídeo, tinha muita roupa para passar. E então, mais ou menos de 1h30, 2 horas, vocês acabam vendo ali, nem 10 minutos, né? Dependendo do jeito que eu acelerar o vídeo para vocês assistir. Eu não me recordo em quanto tempo ficou a parte da que eu estava passando roupa, mas enfim, é isso, né? Então agora eu peguei meu cafezinho, tô aqui tomando para finalizar o vídeo de hoje com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você se esqueceu de lá no começo desse vídeo, de deixar um super like para nos ajudar, a se inscrever no canal e principalmente, ó, se você tá gostando do conteúdo do nosso canal, ativa as notificações aqui, ó. Ativa o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo sempre que eu postar e sempre que eu postar na minha comunidade também. A comunidade fica aqui em cima, na aba do canal, ali onde aparece vídeo, playlist, comunidade. Através dali eu sempre tô comunicando vocês alguma coisa e também sobre o canal lá do meu marido, tá? Eu sempre posto tudo ali pra vocês também. Então, gente, ó, com esse cafezinho de final de dia, vou finalizar meu vídeo de hoje com vocês. Muito obrigada por quem veio do começo ao final desse vídeo. Não importa se assistiu meu vídeo em uma vez, em duas, em três, não importa. O importante é o carinho de cada um de vocês que tá aí me acompanhando nesse dia a dia meu. Gente, muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!